E aí, pessoas? Beleza, galera? Tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um super vídeo do meu, do seu e do nosso canal JR Serviço Chaveiro, né? Trazendo sempre o melhor de consertos de pequenos e médios eletrodomésticos para vocês. Galera, e vamos que vamos, trabalhando sem parar, né, gente? Tive que dar um pulinho na rua hoje mais cedo para atender uma emergência aí de serviço de chaveiro, né? Mas graças a Deus deu para resolver, deu para poder administrar os dois tempos, né? O aqui da oficina e os trabalhos que eu faço fora daqui. E aqui na minha rua uma vizinha chamou para eu fazer uma instalação de duas cortinas, dois de varal para ela, né, gente? Só que não pode ser agora, só mais tarde. Senão eu sair da minha oficina e quem vai ficar aqui, né? Minha esposa fica atendendo ali no salão dela. Bom, então vamos lá, galera. Chegou para conserto agora esse aspirador de pó da marca Philco, modelo Premium, aspirador vertical Ciclone, tá vendo? Eu desacoplei aqui o sugador dele, que ele fica deste tamanho, né? É aquele aspirador portátil. A cliente trouxe para cá, falou para mim que ele está com um barulho muito estranho no motor. Realmente está, que eu liguei aqui na frente dela. E vamos ligar aqui para vocês verem, ó. Não sai um cheiro de queimado, não sabemos o que é, então a gente vai desmontá-lo e ver. Galera, tô com um umidificador de ar aqui, ó, ligado, né? Deve estar mais ou menos aproximadamente umas 2 horas ligado aqui. A cliente trouxe ontem de tardinha, tinha até fechado aqui a minha oficina. Enquanto eu estava ali molhando as minhas plantinhas, ela parou aqui no meu portão, pediu para eu ficar e depois, né, me passou qual era o problema. Você não estava ligando em tomada nenhuma na casa dela, né? Liguei, realmente não estava. Quando eu desmontei a parte de baixo aqui, gente, era um detalhe tão bobo, tão simples que eu nem gravei vídeo para vocês, tá? Era o mau contato de um fiozinho numa placa. Aí eu fui, fiz vários testes, voltou a funcionar. Botei até num shorts aí. Aqui atrás liga e desliga que você aumenta a intensidade do vapor da água que sai aqui, ó. Tá? Deixei ligado aqui pra gente fazer no teste, né? Até agora não parou, está funcionando. Bom, então vamos que vamos aqui, né, gente? Olha, esse aspirador de pó, o coletor de pó dele é aqui, ó. Você tem que apertar esse botãozinho, ó, e sai, tá vendo? E ele tem, ó, vamos lá, 2, 3, 4, 5, 6 parafusos para ser retirado. Botei aqui a ponteira da máquina mais fina pra gente poder tirar. Vou focalizar aqui a câmera mais para baixo. Um parafuso. Gente, só que isso aqui tá bem esfolado, hein? Esse Phillips aqui tá bem esfolado. Deixa eu pegar uma chave Phillips aqui grossa. Essa daqui, ó, pra ver se a gente consegue tirar manualmente. Eu vou até trocar esse parafuso aqui, galera. Lógico, né? O aspirador tendo conserto, não consegui tirar ele. Então vamos aos demais. Tem até com a cabeça meio enferrujada, ó. E vocês aí, galera, já vai deixando o like no canal para nos ajudar, né? Ativando o sininho de notificações. Quem ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, tá, galera? Gente, o canal deu uma caída, galera. Poxa, fiquei triste. Será que porque esses dias que eu fiquei sem colocar vídeo para vocês? Deu uma caída bem significativa, né? Eu falo assim, de visualizações, de curtidas, tá? Os inscritos estão crescendo. Nós estamos aí com 11.180 inscritos, aproximadamente isso aí. Até então está no nível, tá? Só que visualização caiu, gente. Ajuda aí. Vocês só olham o enunciado, não vê mais, não se inscrevem, não deixam um like para nos ajudar. Então ajuda o careca aí, galera. Como diz o nosso amigo Ted, careca do conhecimento. Eu acho que eu vou passar a usar esses umidificadores de ar, galera, porque quando esse tempo seco isso faz o mal, principalmente fez pra mim, né? Minha garganta. Bom, galera, eu soltei aqui todos os parafusos, tá?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele tem essa trava gigante aqui, gente, olha. A gente tem que retirá-la para podermos abrir esse aparelho, né? Senão ele não vai abrir. Vou tirar essa espuminha também, guardar ali. Vou pegar aqui uma faquinha. Se tem alguma coisa que nos esconde por aqui, né? Ó, pegadinha, galera, olha só. Tem mais parafuso aqui, ó. Tá vendo? Vamos ver se tem mais alguma coisa que impeça ele de abrir. É, só essa peça aqui mesmo, vermelha, né? Então a gente vai remover. E ela é toda de encaixe, ó. Muito cuidado, gente, para não quebrar isso. Beleza? Tiramos. Agora a gente vai desmontar. Eu vou tentar marcar aqui a posição. Ó. Tem um parafuso aqui ainda preso. Removi. Ih, caramba, tem mais um aqui também. Eles estão de birra comigo, hein? Pronto. Do jeito que eu tirei vai ficar ali. E aqui está, galera, ó. Um aspirador bem simples, um motorzinho pequeno, né? Vamos ver o que está acontecendo aqui. Ele já foi consertado. Cabo de energia deve ter sido partido aqui, ó. Já fizeram o reparo aqui, galera. Então vamos lá. Vou ligá-lo agora assim, desse jeito que tá, para a gente ver se está saindo muito fogo aqui do seu induzido. Pode ser escovas gastas também, né? Vamos ver aqui. Galera, tá centelhando para caramba esse aparelhinho. Centelhando para chuchu. Vamos ver se foi escova, né? Tem uma travinha aqui, ó, a gente tem que levantar. E aqui sai a escova. Deixa eu pegar aqui uma espátula fininha. Ó, pode ser escova. Vamos ver do outro lado. Não é carcaça folgada, tá? Ah, descobri, galera. Ó, o rolamento aqui de cima, ó. Tá vendo? Esse rolamento aqui, ó, superior, ó, está arrebentado. Então, como é que a gente vai substituir isso? O caminho é esse aqui, ó. Soltar a escova de um lado e do outro para deixar o induzido solto. Quando a gente vai desmontar essa peça aqui agora, temos acesso ao mancal superior. A gente vai puxar aqui a escova para fora. É bom que a gente verifique se ela também tá legal. E galera, essa escova aqui também já deu ruim, hein? Então vai ser 2 serviços a ser feito aqui. Dois serviços. Rolamento e escova. Para trocarmos esse rolamento, a gente tem que soltar esses 2 parafusos aqui, ó, para essa peça vir para fora.
E para mexermos nessa peça, a gente tem que tirar daqui, gente, esses dois porta-escova. Tem duas travinhas aqui dentro, ó. Vocês vão amassá-la para dentro para puxarmos esse conjunto para fora, tá? Vamos pegar aqui o martelo. Bom, destravamos os dois lados. Vou pegar aqui um alicate de bico. Ó, tiramos de um lado e vamos retirar do outro lado. Prontinho. Agora com a chave de torque, remover esses dois parafusos aqui, ó. Vamos ver aqui qual é a medida. Será que é essa aqui? Acertei na mosca. Pronto, vamos levantar agora esse mancal. Gente, olha como estourou o rolamento todinho, gente. A carcaça dele ficou até agarrada aqui, ó. Vai ser fácil de tirar. Saindo já. Vou pegar aqui uma chave mais larga. Olha aqui, galera, ó. Vários pedaços. E aqui ficou um pedacinho ainda que é o meio dele, né? Tá saindo. Fazer aqui, galera, uma contra-força aqui, ó. Nossa, aqui não. Vou usar aqui a faca. Saindo. Vou pegar a chave mais larga um pouco. Pontinha já aqui, galera. Tem que fazer uma forcinha aqui. Prender aqui no torno, fica mais fácil para retirar, né?
Bom, a gente pode tirar também o esmeril, mais fácil ainda. Deixa eu remover essa chave daqui. Tirei, ó. Bom, galera, agora a gente vai pegar um rolamento para colocarmos aqui. Já volto aí. Galera, eu tive que dar uma pausa no vídeo. Fui ali rapidinho na loja do amigo meu. Comprei o rolamento aqui, ó. Esse é o 17x7. Que é o mesmo desse aqui, ó, que estourou todo, ó. Tá vendo? Só que da outra ponta que pega lá na turbinazinha, né, da ventoinha sugadora, já é maior, não é igual esse aqui não. Então a gente vai colocá-lo aqui, ó. Tem que entrar aqui meio prensando um pouquinho. Só que eu tô vendo aqui, galera, parece que aqui atrás, no fundo dele aqui, ele é mais apertadinho, né? Eu vou passar a lima aqui, ó, só para ele dar uma encolhida. Então, para ele entrar por igual aqui, galera, para não ficar dando diferença, né? Ó, beleza. Bom, então vamos lá, né? Vamos encaixar aqui o rolamento. Vou pegar aqui, gente. Ó, encaixei o rolamento, tá vendo? Beleza, agora a gente vai montar esse motor novamente, tá? Vamos lá. Essa peça aqui, ó. Isso. Agora eu vou colocar aqui de volta a arruela. Peraí que faltou um anelzinho aqui no meio. Isso. Encaminhar. Isso. Beleza. Isso aí. Vamos colocar agora aqui a porca. Bom, a gente vai apertar com a chave 13. Aqui não é 13, aqui é a chave 12, porém não tem a 12, eu tenho a 13. Beleza. Bom, bem apertadinho. Agora aqui, pessoas, é o seguinte, olha, a gente vai encaixar o induzido
E aqui leva uma capa. Aqui, ó. Essa peça aqui. Isso. Vamos colocar o induzido de volta. Colocamos. Vamos encaixar agora o mancal. Vamos parafusar. Cadê os parafusos? Espera que falta uma peça isso aqui ainda, gente, olha. Que é a molinha que pega antes do rolamento. Os parafusos estão aqui. Beleza. Bom, então vamos lá. Vamos montar primeiro aqui do lado direito essa escova. Encaixar essa peça aqui primeiro. Porta-escova, né? Isso. Vamos levantar aqui a trava. Descobrir só onde ela está. Aqui, ó. Agora a gente vai levantar usando essa ferramenta aqui. Prontinho. Vamos colocar agora a escova de volta. Desse lado aqui primeiro, né? Lá a gente vai ter que trocar. Pronto, uma escova no lugar. Agora a outra, a gente vai ter que fazer o seguinte, pessoas. Cadê a molinha daqui? Está aqui. Substituir esse conjunto aqui, ó. Se essa daqui, ó, ou se é uma mais quadrada, né? Essa daqui. Essa daqui. A gente vai ter que encostar essa peça lá dentro. Primeiro a gente vai levantar aqui, ó, para poder encaixar. Assim. Pronto. Travou. Agora que é a parte mais difícil.
É que eu peguei a escova sem a manta, galera. Tem que ser com a manta. A manta não, com cordão, né? Essa daqui, ó. Essa aqui com cordão. Essa daqui. Essa daqui. O que eu vou fazer aqui? A gente vai emendar esse cordão aqui, ó. Recuar a mola. Pronto. Vamos colocar agora de volta aqui. Posição de corte. Isso. Pegar aqui o alicate. Beleza. Vamos fazer um teste. Não tem nada frouxo. Vou fazer uma ligação aqui rápida. Vou deixar aqui a chave já ligada. Bom, cadê o plug? Vamos fazer um teste aqui rapidinho, galera. Beleza, muito bom. Então vamos lá, gente. O que eu preciso aqui? Colocar de volta toda a instalação nessa peça aqui. Nessa aqui ou nessa... nessa aqui. Ó, esse motor aqui, ó, ele tem um suporte na frente, que é esse anelzinho de borracha. E aqui atrás também tem esse outro suporte, que já é esse quadradinho aqui, ó. Ele entra meio enviesado aqui. Assim. Encaixou? Beleza, agora a gente vai embutir todos esses fios, né? Aqui tem esse tubo aqui, ó. Ih, gente, tá errado. Isso aqui entra aqui dentro, assim, isso. A chave, junto com o seu botão, e vai para cima e para baixo. Pega aqui. Isso. Liga, desliga. O cabo de energia pega aqui, ó. Beleza? Esses fios aqui, gente, olha, o vermelho e o azul passam por aqui. Isso. Aí ele passa aqui, aqui por trás, deita aqui. Aqui assim. Tá vendo, galera? Ó. Isso aqui é o rolamento antigo. Vai ficar pra cá. Aqui em cima pega essa espuminha. Em cima do motor. E agora a gente vai colocar, galera, essa outra parte, né? Aqui por cima. Tem que analisar se está tudo ok. Deixa eu colocar um apoio aqui embaixo. Deixa uma outra madeirinha. Beleza. Feito isso, a gente analisa tudo se está corretamente ok. Vamos colocar a outra parte, que é essa daqui. Só que a gente não pode colocar com os parafusos aqui, né? Precisamos remover daqui.
Pronto, tirei todos os parafusos, vamos encaixar agora aqui, ó. Ó, tudo encaixadinho, galera. Olha, observa. E agora é só parafusar todo mundo aí. Como os parafusinhos são todos iguais, é só a gente colocar nos seus devidos lugares. Um aqui. Esse aqui quase que me enganou, né? Outro aqui. Outro aqui. Outro aqui. E o último aqui na frente. Então vamos começar a parafusá-los. Primeiro já foi. Segundo já foi. Terceiro. Quarto. Quinto. Sexto. Sétimo. Beleza, né? Agora a gente vai encaixar de volta aqui, ó, esse conjunto que nós retiramos. Encaixou. E essa tampinha aqui com o logo da Philco. O outro lado está ok, né? Vamos fazer uma ligação aqui para a gente testar, galera. Beleza. Bom, então vamos lá. Aqui em cima, vamos colocar esse acabamento. Encaixou tudinho. Essa espuminha aqui é o filtro aqui, ó, onde pega o coletor de pó. E por último, o coletor de pó, né? Assim, nessa posição, ó. Travou. E ele suga o ar por aqui, tá, gente? Ó. Pronto aí, galera. Mais um trabalhozinho realizado com sucesso, com certeza o cliente ficará satisfeita, né? O que a gente fez aqui nesse aspirador de pó portátil Philco Premium? Ele é um vertical ciclone, né? Ele tem uma peça que pega aqui na frente, ele fica compridão, aí que você do alto não precisa ficar se agachando para limpar os cantos do chão, né? Aqui a gente substituiu, foi uma escova de um lado, a outra estava boa, e o rolamento, né, do motor, do eixo do motor. Ok? Ficou bem abertinho aqui, ó. Conferir esses parafusos. Apertou. Bom, galera, se esse vídeo foi de serventia para você, não perca tempo, já deixa seu like para nos ajudar, se inscreva no nosso canal, tá? Não deixa para depois, ajude o careca do conhecimento, galera, espalhar sabedoria para os quatro cantos desse Brasilzão e desse mundão, pessoas. Fico muito feliz por você estar aqui comigo até agora, assistindo esse vídeo de aproximadamente 35 minutos. Você que não é inscrito, se inscreva, meu amigo. Deixa like para nos ajudar, tá? Comentem bastante, compartilhem nossos vídeos. Você que quer ser um ajudador do nosso canal, tá? Tem a opção aí, valeu demais, que é um coração com um cifrão no meio, tá bom? Você que quer ajudar via WhatsApp, fique à vontade, nosso WhatsApp está na descrição desse vídeo. Você que quer adquirir nossa apostila de ventilador, galera, na descrição desse vídeo também tem todas as informações, tá? Então, gratidão por todos vocês, graças a Deus a minha garganta está bem melhor, pessoas, bem melhor mesmo, tá? Vejo vocês nos próximos vídeos, fiquem todos com Deus e viva o rock! Antes que eu me esqueça, se esse não for o último vídeo, ou se esse for o último vídeo antes do Natal, a todos um feliz, ótimo, abençoado Natal, que a sua mesa seja repleta de comida, harmonia, felicidade, que a sua casa seja derramada bênçãos divinais. Ok, galera? Fui! Viva o rock!